e mais um vídeo do trem para vocês nesta noite de quarta-feira aqui na cidade de Joinville. Precisar de mudança aqui, ponto de frete mudança em Joinville, gravando o trem e ao mesmo tempo uma propaganda de mudança para você que quer se mudar aqui da cidade de Joinville. Trem passando aqui na frente, nada mais nada menos que no Péaçu, no bairro Itaú. Esse tá mais devagarzinho, ó. Ali na frente um caminhão guincho parado também esperando o trem passar. Provavelmente lá no outro lado também mais uma fila de carro. Olha lá, ó. Tudo esperando para passar para cá, ó. O povo aqui de Joinville deve amar o trem quando passa. Formando fila também ali, ó, pra poder passar, ó. Nós estamos ao vivo aqui na rua, na esquina rua Fátima com a rua Monsenhor Gersino, no bairro Fátima, divisa com o bairro Itaú, aqui em Joinville. Quero agradecer vocês que se inscreveram no meu canal no YouTube, agradecer a cada visualização, a cada curtida que vocês estão dando nos meus vídeos. E também quero já pedir para vocês conhecer o meu novo canal, hashtag Caçadores de Cemitério, apenas vídeos de cemitérios, centenários abandonados e algumas sepulturas bem abandonadas e alguns cemitérios bem reformados, como bairro Piraberaba, bairro Itaú, cidade Balneário Barra do Sul e várias outras cidades gravadas por eu e minha esposa maravilhosa Vanderleia. Agora vamos esperar o trem passar. Olha ali, ó, na esquina entre a rua Fátima e a rua Monsenhor Gersino, que não dá pra ver muito bem a placa. Tá quase acabando já. E o pessoal já tá doido pra passar já. Agora vou gravar um pouco do trânsito aqui da cidade de Joinville, porque o trem está indo embora. Ó, foi embora.
tudo que a polícia pegou ali, ó. E aqui na frente do PA Sul, no bairro Itaúm. Ó. Mais uma indo embora. Ó. Tudo que a polícia pegou ali, ó. Agora embaixo na blitz ali de baixo ali, ó. É. Final de semana chegando. E é isso aí, pessoal. Vou ficando por aqui com esta imagem do bairro Itaúm. Quem não é inscrito no meu canal, se inscreva, deixe seu like, sua curtida, seu comentário, seu joinha. E vamos ficando por aqui com estas imagens.